Boa noite para quem é de boa noite e bom dia para quem é de bom dia. Seja bem-vindo ao nosso mais novo vídeo sobre o Anel Consagrado de Salomão. Nós vamos estar hoje falando alguns assuntos muito interessantes sobre o sistema de consagração, sobre o poder do hexagrama, sobre os modelos de anéis. Então esse vídeo, para você que tem curiosidade para conhecer melhor o Anel de Salomão, você vai poder estar retirando todas as suas dúvidas através deste vídeo. Até mesmo pelos modelos que nós temos, nós vamos estar colocando fotos aí para você. E para que serve o Anel de Salomão, tá? Então tudo isso nós vamos estar compartilhando com você. Muitas pessoas têm nos escrevido, você também pode nos escrever, utilizando o e-mail. Você escreve para... magoanael@hotmail.com e eu vou estar respondendo as suas perguntas nos próximos vídeos. Pode ficar tranquilo que eu não vou divulgar o seu nome, a não ser que você queira, tá bom? Um grande abraço para todos os iniciantes que estão fazendo o curso de magia goétia. Eu tenho muitas pessoas fazendo o curso de alta magia goétia e essas pessoas vão ser os futuros magos, os futuros magistas que estão vindo por aí. Muito bem instruídos, muito bem orientados. Então essas pessoas nos escrevem e é muito interessante. Você que quer fazer o curso de alta magia goétia, nos procure, que nós temos esse curso à distância, em DVD, em aula, nós temos em apostila, nós temos o envio através dos correios, que você pode fazer esse curso em qualquer lugar do mundo. Nós temos pessoas fazendo esse curso na Suíça, 3 pessoas fazendo na África, nós temos na Argentina, nós temos na Espanha, nós temos na Itália, nós temos nos Estados Unidos e no Japão. Faça você também o curso de magia goétia. E para você que quer fazer o curso de magia goétia, é muito importante adquirir o Anel de Salomão. Porque se tem um objeto que é imprescindível e insubstituível dentro da magia goétia, para todos aqueles que praticam magia goétia de verdade, se tem algo que é insubstituível, é o Anel de Salomão. Na falta da vara, por exemplo, o magista pode utilizar o anel. Então o Anel de Salomão é o melhor símbolo que existe dentro da magia. É o maior, é o mais forte. Então você precisa ter o hexagrama de Salomão. Seja ele por ordem de medalhão, ou seja ele na ordem de anel. Você precisa adquirir o Anel de Salomão. Tá ok? Vamos lá. Disse Eliphas Levi em seu livro Dogma e Ritual da Alta Magia. Chama-se de talismã... Peraí que fechou aqui minha página da internet. Chama-se de talismã uma peça de metal que carrega pentáculos ou caracteres e que recebeu uma consagração especial para uma determinada intenção. Então Eliphas Levi, que foi um dos maiores ocultistas da história, que escreveu muita coisa sobre o ocultismo, ele nos diz que só é talismã um metal ou uma peça de metal que carrega desenhos, símbolos, inscrições, caracteres e que recebeu uma consagração especial para uma determinada intenção. Então não é qualquer anel com o símbolo do hexagrama de Salomão que é, na verdade, um talismã. Só é realmente um talismã quando ele foi feito dentro de metais específicos, a prata, o ouro, a prata com ouro, ou a prata, ou só o ouro, e foi consagrado através de símbolos, através de orações, através de consagrações, através de conjuros, ele foi consagrado para uma determinada intenção. Então quando você me pede o anel, você fala assim: mago, eu quero prosperar na vida financeira. Então nós já, quando eu consagro, eu passo por 3 rituais, e um quarto, que é no seu nome, o quarto ritual, eu já falo a sua intenção. O João está consagrando este anel para a vida financeira. Nós pedimos ajuda de Metatron, pedimos ajuda de Micael, pedimos ajuda de outras potências dentro da magia, consagramos no círculo goético, pedimos também ajuda de guardiões, e ali
nós consagramos essa peça. Então, não adianta, eu tenho um anel de Salomão. Você tem uma peça, você tem um metal que você não sabe do que foi feito, que se foi prata, se foi ferro, se foi latão, e você não passou por nenhuma consagração. Então, este anel não tem valor nenhum. Ele não tem valor algum. Você está utilizando uma peça que não foi consagrado para um fim específico, com uma intenção. E muitas vezes pode faltar dentro dele a consagração correta. Então, Elifas Levi diz que só pode se considerar um talismã quando existe uma peça de metal, porque o metal ele absorve maior energia, com desenhos, com pentáculos, com símbolos e com caracteres, e recebeu uma consagração especial e foi consagrado para uma determinada intenção. Então aí, então, ele passa a ser um talismã, tá bom? Disse Aleister Crowley: faz o que tu queres, há de ser tudo da lei. Todo homem e toda mulher é uma estrela, brilhe. Aleister Crowley, falando que todo homem e toda mulher era uma estrela. Existe muita força e cada dia eu recebo mais pessoas falando sobre o poder daquilo que o Anel de Salomão tem feito na vida delas. O hexagrama tem realizado na vida delas. Então são muito... cada vez eu fico maravilhado. Pessoas que não tinham esperança nenhuma de melhora, nenhuma esperança de solução, têm alcançado através do Anel de Salomão uma forma simples, barata, de fazer magia, de praticar magia e, acima de tudo, de ter uma peça em casa que ele pode falar assim: não, eu fiz uma magia dentro desse anel, e esse anel está aqui comigo, eu estou vendo ele, ninguém me enganou, ninguém passou a perna em mim, eu tenho esta peça, essa joia, eu tenho ela em prata, eu tenho ela em ouro, ela está aqui comigo e ela vai me ajudar. Então você não é enganado de forma nenhuma, você recebe o seu anel. Nós temos uma grande lista de pessoas que já receberam o nosso anel através dos correios. Às vezes o correio demora um pouquinho mais, às vezes os correios demoram para os Estados Unidos. Esses dias demorou 3 dias e para o Maranhão demorou 16 dias. 16 dias para entregar uma peça, gente. Sabe, são algumas coisas que nós realmente não entendemos por que que acontece. Eu vou aqui, eu tô tentando acessar algumas, eu consegui reunir algumas matérias falando sobre o hexagrama de Salomão. Eu quero compartilhar com você, tá ok? As diferenças entre a estrela de Davi, que é representada por 2 triângulos, e para o hexagrama de Salomão, é que o hexagrama de Salomão ele é entrelaçado. Então você, de repente, tem um anel com a estrela de Davi, e não é o hexagrama de Salomão, porque ele só é considerado o hexagrama de Salomão quando a estrela é entrelaçada, quando um triângulo entra dentro de outro triângulo. Então aí ele é considerado o hexagrama de Salomão. É uma diferença muito interessante. Não adianta só ser sobreposto um triângulo em cima do outro, ele tem que ser entrelaçado. Então aí sim é o hexagrama de Salomão. São 2 triângulos. Totalmente é diferente a estrela de Salomão com a estrela de Davi. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Olha, em 1927, a autora maçônica Mary Ann Slipper, escrevendo em O Simbolismo da Estrela do Oriente, faz a mais reveladora admissão quando diz: a estrela de 6 pontas é usada na obra maçônica, também é encontrada em outras ordens secretas conhecidas. Outro livro, da Estrela do Oriente, a segunda milha, compreende o impacto do hexagrama quando diz: a estrela de 6 pontas é um símbolo muito antigo e um dos mais poderosos. Também em outros sites nós temos aqui, olha, sem brincadeira alguma, o hexagrama é realmente um símbolo muito poderoso para bruxos, magos e feiticeiros. É usado em todas as formas de magia, até mesmo na feitiçaria, no ocultismo e nas previsões astrológicas. Em resumo, o hexagrama é o mais utilizado é o mais utilizado e um dos mais poderosos de todos os símbolos
na feitiçaria. Tá aí na internet. Você pode. Vai, tem livros de 1927, 1945, falando sobre o hexagrama de Salomão. Na Cabala judaica, o hexagrama faz alusão às sete emanações divinas que caracterizam o pensamento do mundo, Deus e o homem. É, o outro representaria a posição do judaísmo nesses assuntos, referindo-se aos três fundamentos principais da religião: a criação, a relação entre Deus e o mundo, e a revelação, entre Deus e o homem, e a redenção, relação entre o homem e o mundo. Enfim, no hexagrama foi unido todas as formas de ligar o mundo espiritual com o mundo material, o humano com o divino, o terreno com o espiritual. Esta chave de ligação é a chave de Salomão. Essa chave de ligação que liga você ao mundo espiritual é o hexagrama de Salomão. É, numa outra interpretação, de base alquímica, os triângulos componentes do hexagrama de Salomão representam a água e o fogo. Então, olha o símbolo do hexagrama dentro da magia. São muito fortes mesmo. E nós temos outros e outros e outros e outros. Se eu fosse ficar falando aqui sobre o hexagrama de Salomão, eu falaria horas e horas, esse vídeo seria pouco. Mas olha o que diz esse livro também, muito bom, de retirados de palavras da Torá, do Pentateuco, dos cinco primeiros livros de Moisés, um dos maiores cabalistas de toda a história da humanidade. Toma um anel de prata e uma estrela de ouro, e junte um com o outro, para que se unam e se tornem um só na tua mão. Quando perguntarem o que significa essas coisas, você declarará: assim diz o Senhor Yahvé, eis que eu tomei o anel de José, que esteve na mão de Efraim e nas tribos de Judá, suas companheiras, e os juntei ao anel, e eles serão um só na minha mão. Este anel que tive feito estará na minha mão perante os teus olhos. Aquele que usar este anel, Deus o consagrará em todas as partes, e o livrará de todos os pecados e o purificará. Assim ele será o meu servo e eu serei o seu Deus. O meu servo reinará sobre todos. Reinará sobre todos. Só assim terão um pastor e andarão nos meus juízos, e guardará os meus estatutos e os observará. Meu servo será príncipe eternamente. Farei com ele um pacto de paz perpétuo, e o porei no meu santuário, no meio deles para sempre. Eles saberão que com este selo santifico o meu servo para sempre. Palavras do Senhor. Então você olha como que o hexagrama de Salomão, ele é muito forte, tá? Eu vou falar para você sobre os anéis que nós temos. Vou estar mostrando para você agora, você vai ver na sua tela, o modelo de anel número 1. O modelo de anel número 1, que é o anel quadrado com quatro pedras de ônix. Por que o ônix? O ônix, além de ser uma pedra contra a bruxaria, ela serve para proteção do magista contra influências negativas. E esta pedra também tem uma característica muito boa, que é atrair prosperidade. Então nós colocamos, aí você está vendo a foto do anel, ele é feito em prata italiana, 950, com a estrela em prata e com quatro pedras de ônix negra, de ônix preta. E essas pedras também têm um objetivo dentro do anel. E é passado por uma consagração espiritual em alta magia, não é em baixa magia, é em alta magia, consagrado a anjos, arcanjos e potências, entre eles Micael e Metatron. Então preste atenção, este é o anel número 1. Agora eu vou mostrar para você o anel de número 2, que é o anel sextavado em prata. Este anel é um pouco mais em conta porque ele é menor, ele é mais fino e não tem as pedras de ônix. Então é um anel mais barato para aquelas pessoas que não têm condições de comprar um anel mais caro. É um anel sextavado e eu costumo dizer que esse anel fica mais bonito para as mulheres, porque é um anel mais discreto. Olha a foto do anel. Este é o anel número 2, é o anel sextavado em prata.
Nós temos também, agora eu vou lhe mostrar aí através de fotos, o anel número 3. Esse anel número 3 é o quadrado também em prata com a estrela em ouro. A estrela pesa 3 gramas de ouro puro e 4 pedras de ônix também são colocadas neste anel. 4 pedras de ônix, a prata italiana 950 e a estrela em ouro puro, com garantia de procedência. Se você pegar esse anel e levar numa joalheria e falar, e alguém falar para você, não, essa estrela não é ouro, eu devolvo o dinheiro que você me pagou e você não precisa me devolver o anel. É ouro puro mesmo, feito na maior joalheria da minha região, do interior do estado de São Paulo, uma das maiores do estado de São Paulo, de um joalheiro muito famoso que expõe essas peças na Suíça, nos encontros de joalherias, de joalheiros que existem na Europa, e essa, a máquina que faz este anel custa 500 mil reais. Por isso que o acabamento deste anel, como você pode ver na foto, é totalmente diferente de tudo que tem aí na internet. Nós vamos agora mostrar para você o anel de número 4. É o sextavado, é esse anel que eu falo que é um pouco mais feminino. Ele é sextavado e com a estrela em ouro. A estrela dele é feita em ouro também. É um anel mais feminino, mas um anel lindo, muito bonito este anel. É um dos mais vendidos também, mas não tem as pedras de ônix. Por isso que ele é mais discreto. Nós vamos mostrar agora para você o anel de número 5, que é um anel novo, que foi elaborado por um cabalista amigo meu, e neste anel você vai notar que existe 3 hexagramas, 3 hexagramas, assim como um triângulo, ele tem 3 partes, nós fizemos 3 hexagramas. Existe o hexagrama em cima do anel, como você vê na foto, e nos aros do anel nós colocamos mais 2 hexagramas oxidados. Então são 3 hexagramas, é uma proteção a mais, e também vai com a pedra de ônix colocada no meio do anel. Este anel é unissex, tanto masculino quanto feminino, e é feito em prata italiana 950. O anel de número 6, que eu vou lhe mostrar agora, é a mesma característica. Ele é um anel com a pedra em ônix, ele tem os 3 hexagramas, o hexagrama em cima e 2 do aro, um em cada aro, e ele é feito de ouro. Totalmente de ouro, com garantia de procedência, ouro 18 quilates. Esse ouro é com garantia de que é ouro mesmo. Então você está adquirindo uma joia. Este anel é uma joia. E nós temos um preço especial no ouro. Um preço muito bom pelo número de anel que nós pedimos. Principalmente os meus irmãos maçons pedem muito este anel em ouro. Gostam de pedir esse anel em ouro. E outras pessoas que são médicos, advogados e tudo mais, gostam de peças em ouro. Porque tem pessoas que têm alergia a outros metais. Então preferem que seja ouro. Além de ser uma peça como talismã, como amuleto, é uma joia que vale dinheiro, tá? Então é muito bonito esse anel, é novo esse anel, que foi feito por esse meu irmão cabalista, que nos enviou a foto deste anel que eu estou mostrando para você agora. É feito de ouro, com os 3 hexagramas e com a pedra de ônix. Você também pode adquirir qualquer um desses anéis. Todos vão com a consagração. Eu tenho do número 10... até o número 36. Então, praticamente todos os aros. Se você de repente tem o dedo 37, 38, fale comigo que eu também consigo para você. Mas nunca pediram mais que 35. O máximo foi 35. Então nós temos até o aro número 36.
O envio, houve um aumento, vou até lhe mostrar uma outra foto agora, de um anel que demorou 16 dias para o correio entregar. Então eu peço muita paciência para as pessoas que comprarem o anel. Você está comprando de uma pessoa séria. Eu jamais me sujaria o meu templo, o meu nome, por causa de um anel de 500 reais, 600 reais. Eu jamais faria isso, 400 reais. Eu jamais faria isso. Eu jamais colocaria o meu nome, que faço rituais de 2, 3, 6, 12 mil reais por causa de um anel de 500 reais. Esse anel é feito para aquelas pessoas que querem iniciar dentro dos caminhos ocultistas, querem ter uma peça diferenciada, querem ter uma peça que tenha força dentro da espiritualidade, querem praticar magia, são magistas, são bruxos, são magos. E eu não venderia algo para um mago, não venderia algo para um bruxo, para uma bruxa, que não fosse verdade aquilo que eu estou falando, porque você conhece também, você sabe a importância do hexagrama. Ninguém ousa falar contra o hexagrama, porque todo mundo sabe que até no círculo goético nós utilizamos o hexagrama. Em tudo nós utilizamos o hexagrama. Então nós temos aí a sua oportunidade de adquirir uma peça de qualidade. Lembrando que, olha lá, eu vou mostrar para você essa foto agora de um número de rastreio. Você pode pegar esse número, ir no site dos Correios e você vai ver que realmente ele existe e o correio demorou 16 dias para entregar esse anel para a pessoa. Então eu não tenho culpa, porque vamos supor que você me pede um anel, como este aqui, por exemplo, você me pede um anel, e eu não tenho o seu número. Por mais que eu compre 100, 200 anéis, eu posso não ter o seu número. Eu vou ter que pedir para confeccionar o anel na sua numeração, porque o anel não pode ser aberto aqui embaixo, o anel tem que ser fechado. O anel que é aberto aqui embaixo, ele não funciona. Ele tem que ser fechado. E eu vou então encomendar um anel para a joalheria. Olha, me faça o número 33. E ele vai me demorar de 4 a 5 dias para me confeccionar o anel. E ele me envia de São Paulo para minha cidade via correio. E o correio às vezes demora 3, 4 dias para entregar aqui. Eu recebo esse anel. Eu tenho que consagrá-lo em mais 7 dias. Depois de mais 7 dias, eu tenho que colocar no correio para enviá-lo para você. E eu não cobro. Houve um aumento absurdo. Esses dias eu paguei quase 100 reais para enviar um anel para a Suíça. E saiu do meu bolso. Quase 100 reais. Eu não cobro a entrega. Essa entrega é gratuita para você. E eu coloco nos correios e o correio vai lhe entregar. Agora, cada região do Brasil, o correio tem demorado um prazo. Tem hora que ele demora 2 dias, tem hora que ele demora 3 dias. Para os Estados Unidos, demorou 4 dias. Para o Maranhão, demorou 16 dias, como você vai ver na foto aí agora. Nessa foto, você pode olhar, pega o número do rastreio e você vai ver que demorou de 15 a 16 dias para que eles entregassem esse anel para a pessoa que o comprou. Então veja bem, são 15 dias que demorou, 5 dias para fazer, 7 dias para consagrar. Então às vezes demora, pessoal. Então eu peço para você que tenha paciência, tenha educação em me escrever os e-mails, porque eu não sou moleque, eu não sou menino, eu não sou criança. Eu já entreguei mais de 280 anéis. Mais de 280 anéis. Então, todo mundo recebe o anel que comprou. Ao contrário de um falso, um pseudo bruxo que vende o anel de Salomão num site de Portugal, recebe 650 euros, 1.500 reais aproximadamente, e não tem entregado o anel para as pessoas. Passa um mês, 2 meses, 3 meses, e até hoje nada. Então eu tenho aí no meu site aneldesalomão.com.br, você vê os números de rastreios de muitas peças ali que já foram até entregues. E tem como rastrear isso no correio. Eu não tenho como falsificar um site do correio e inventar um número de rastreio e passar para você. Todos os números ali existem e você pode conferir um a um no site dos Correios. Obrigado porque você confia em mim. Porque muitas pessoas pagam o anel, eu efetuo o pagamento na joalheria, 80% do valor do anel é aquilo que eu pago,
Os outros 20% ajuda a casa espiritual, ajuda o templo de Alta Magia Goetia, ajuda os funcionários. Eu tenho secretária, a Priscila, que responde muito dos meus e-mails. Eu tenho funcionários que trabalham no templo, com a limpeza, com a manutenção, com os equipamentos, com tudo mais. Tudo isso, o Google, material de limpeza, funcionários para limpar, para receber o pessoal, tudo isso tem um custo. Você vai estar nos ajudando e nós vamos estar ajudando você. Tá ok? Bom, agora eu também quero falar, para finalizar esse vídeo, sobre um lançamento espetacular. Eu vou mostrar a foto para você agora do único, exclusivo, só tem esse no mundo, não tem outro igual. Este medalhão que nós mandamos confeccionar segundo orientação dos mentores da magia goétia que trabalham no tempo de alta magia. Este, eu vou estar mostrando a foto para você, porque aqui ele está muito pequeno, não tem como você ver. Ele mede aproximadamente 35 milímetros. 33, 35 milímetros. 3 centímetros a 3 centímetros e meio. Este medalhão, ele é em alto relevo. De um lado, nós temos o hexagrama de Salomão. O hexagrama de Salomão, com todas as inscrições, Águia, Tal, Tetragramaton e tudo mais. Tá aí, Alfa, Ômega, de acordo com a magia goétia. E no outro lado, no verso do anel, nós temos o triângulo goético com as inscrições das potências, com o círculo e com o nome de Micael. Então você vai poder usar este anel, ou melhor, este medalhão, em rituais de magia ou no seu dia a dia. Você vai poder usar. O triângulo tem grande força de proteção. O triângulo, ele tem uma força dentro da magia goétia para que o magista não seja atingido por nenhum espírito primitivo. Nenhuma energia contrária consegue fazer mal para o magista. Ele se encontra protegido ali por círculos mágicos. Ele encontra-se protegido por causa do triângulo goético, com as inscrições, como você está vendo aí no vídeo. Ele se encontra protegido pelo triângulo goético e pelo círculo, que é feito do hexagrama. Então, olha bem, neste medalhão nós reunimos o círculo de proteção, que é o hexagrama, e o triângulo, que faz com que o daimon, que faz com que a entidade primitiva fique longe de você e não te atinja. Pelo contrário, só esteja sujeita à sua autoridade. Esteja debaixo das tuas ordens. Esteja submissa a você. Então, este medalhão goético, não existe nenhum medalhão igual. E ele também passa pela consagração de alta magia goétia, utilizando o seu nome e utilizando a sua data de nascimento. E vai também com entrega gratuita no mundo todo, no mundo inteiro. Você adquirindo essas peças, você está apto para praticar magia com segurança. Você está protegido de qualquer obra de bruxaria, feitiçaria. Você vai estar atraindo para a tua vida prosperidade, amor, vitória. Você vai estar abrindo o seu terceiro olho espiritual e vai estar em pleno contato com os seus mentores. E com certeza você vai estar podendo ter resultados na sua vida de vitórias que até hoje você nunca teve, você desejou e você não conseguiu ter. Então você não imagina como nós podemos adquirir vitórias em todas as áreas de nossa vida, principalmente na área espiritual, através desses símbolos. Tá ok? No meu próximo vídeo, eu vou falar para você sobre a força da escrita. Nós temos algumas cenas que nós utilizamos de alguns filmes e tudo mais, de formas, até mesmo Jesus Cristo, ele utilizou o círculo mágico para proteção.
Eu vou provar isso para você utilizando o último filme que foi feito do Mel Gibson, escrito por uma sensitiva, mas em todos os evangelhos você vai descobrir uma particularidade de Jesus. Jesus conhecia as escritas sagradas, Jesus conhecia o poder do círculo mágico, Jesus conhecia a proteção que aquilo podia causar para ele. Então eu vou estar falando sobre isso no próximo vídeo. É um ótimo vídeo, não deixe de ver, você vai aprender muita coisa, tá ok? Escreva para mim, aneldesalomão@hotmail.com, @hotmail.com, é Anel de Salomão, não existe outro e-mail que eu atenda sobre o anel. Ou eu ou a Priscila vai estar lhe respondendo todas as suas perguntas que você tem sobre o anel e sobre o medalhão. aneldesalomão@hotmail.com. @hotmail.com. Você vai escrever, perguntar informações, valores e tudo mais, numeração, toda a dúvida que você tiver. E nós vamos estar respondendo o mais rápido possível. Tá aí, você pode adquirir, você deve adquirir e você vai estar abrindo portais de vitória para você. Fica aqui o nosso vídeo para que ele não fique muito extenso. Boa noite para quem é de boa noite. Bom dia para quem é de bom dia. Um abraço do Mago Anael para você. Tudo de bom.